Falando em bolsonarismo, o ex-presidente Jair Bolsonaro do PL afirmou em entrevista a um portal que é aliado dele, que é o candidato da direita para a presidência da República em 2026. A declaração de Bolsonaro, feita nesta quarta-feira, dia 16, rebate o presidente do PL, Valdemar Costa Neto, que disse em entrevista à Globo News que os primeiros da fila para a disputa são o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, do Republicanos, e o deputado federal Eduardo Bolsonaro, do PL de São Paulo. Em entrevista ao portal Auriverde Brasil, que é alinhado ao bolsonarismo, o ex-presidente se queixou de não ser nada no partido de Valdemar. Bolsonaro também criticou as duas recentes decisões do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, que causaram a inelegibilidade dele até o ano de 2030. Bolsonaro falou o seguinte, abre aspas, "Eu sei que não sou nada no partido, agradeço muito ao Valdemar. Candidato para 2026 é Jair Messias Bolsonaro. Estou inelegível por quê? Porque me reuni com embaixadores? Porque subi no carro de som do pastor Malafaia?", afirmou Bolsonaro. Está aí então ele garantindo que vai ser sim candidato a presidente em 2026.